rapaziada, beleza? Que é o Thiago, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje estamos aqui no Simulator Truck Brasil para mais um vídeo aqui no canal. Tô aqui com R$181.254, rapaziada, para comprar mais um caminhãozinho novo, rapaziada. Já faz uns 3 dias que eu tô com esse jogo, não. Faz 4 dias que eu tô com o jogo, rapaziada. Eu tô evoluindo bastante, velho. Provavelmente aqui dá pra comprar. Deixa eu ver aqui. Dá pra comprar o Volvo. E esse caminhãozinho aqui, ó. Fui, feco. Dá pra comprar 2 caminhões. Os dois. Não dá pra comprar os dois separados, rapaziada. Eu vou comprar os dois separados. E provavelmente acho que eu vou comprar uma carreta, rapaziada. Porque eu nunca comprei uma carreta nesse jogo na minha vida. Na verdade dá pra comprar 3 caminhões, mano. Aí, rapaziada, acho que eu vou lançar esse caminhão, mano. O que vocês acham, rapaziada? Eu lanço o NL, Iveco ou esse caminhãozinho? Rapaz, tô muito indeciso, rapaziada. Tô indeciso, rapaziada. Qual caminhão eu devo comprar? Ai, tô muito indeciso, velho. Maria, mano. Quer saber, rapaziada? Eu vou comprar esse caminhão aqui, rapaziada. Comprado, e se eu vou 36 mil para a nossa qualificação? Vamos lá, comprar aqui nosso caminhão novo. Vamos lá, vamos aqui em peças. Para-brisa normal, fumê completo, fumê normal azul e vermelho. E quando? Ah, só 300, tá doido. Meu caminhão que eu boto isso, né, rapaziada? Colocar aquele foguinhozão massa, né? Como sempre, todos os caminhões que eu tiver, eu vou botar foguinho. Só R$60. Dados, vamos ver aqui. Amo caminhões, camuflado, Max Studios e games. O grafite do jogo, grafite, fogo e ilusão. Culpa aqui do incompatíveis games. Vamos aqui no amigo, rapaziada. Aqui tem Max Studios, Incompatíveis Games, Brasil, tem dos Estados Unidos, Voo Livre, Jesus Te Ama e Deus é Mais. Coloquei isso aqui do Incompatíveis Games. Pronto. Volante, vamos ver aqui. Eu deixo o original. Tem todos os volantes aqui, vamos ver. Não. Também não. Ó, esse aqui tá selecionado. O Antescânia. Esse aqui é do outro Volvo. Provavelmente deixa essa aí, né? Extras, vamos ver aqui. Tampa sol. Provavelmente coloca. Antenas também coloca. GPS também coloca. Buzina é aonde? É aqui em cima, né? É aqui mesmo. Isso mesmo. E também tem defletor. Nossa senhora, velho. Acho não. Ah, deixa. Eu vou colocar o defletor, rapaziada. Prontinho. Pronto. Rodas dianteira. Aqui é dianteira? É dianteira. Vamos ver aqui. Esse aqui é do jacaré, ó. E essa. Não, poderia ter lançado essa daqui, ó. Deixa essa daí mesmo. Traseira. Nem essa daqui. Com as cuecas. Ah, vou colocar essa aqui com cueca. Cueca, rapaziada. Essas carrotas 3 pontos aqui. O apelido disso aqui é cueca. Quem gosta de cueca, né? Então, cueca. Vamos aqui, amigo. Vamos descer, né? Fica.
Esse aqui eu vou deixar a suspensão resetar. Já a frente eu vou rebaixar. Para ficar assim, ó. Camelo raspando o chão, chama. Vai ficar assim, rapaziada, ó. Eu não vou arquear a traseira. Deixa só um pouquinho. Aí, ó, beleza. Vou deixar assim, ó. Assim, vou deixar assim, rapaziada, ó. Vou deixar assim. E a placa dos caminhões também é RKG2K23. 2023. Bom, beleza. Clica aí e chama, meu parceiro. Vamos aqui em cores. Tem skin. Eu vou ver se dá pra arrumar um skinzão aí pro Iveco, né? Eu vou arrumar. Lataria, vamos ver aqui. Ó, dá pra pintar de azulzão assim, ó. Tem preto, ó. Preto também, rapaziada. Combina muito com esse caminhão, velho. Azul nem se fala. Um prata assim, rapaziada. Cadê? Vai pra prata. Não vai pra prata, não. Provavelmente acho que eu vou deixar preto, rapaziada. Isso aqui vai ser o primeiro caminhão preto, velho. Coloca. A roda eu gosto muito é de preto, rapaziada. Ó, como é que fica. Fica muito bonita. Oxi, roda fixa. Provavelmente essas rodas que eu vou deixar branca. E tá aí, rapaziada, o Ivequeira. Olha como é que ele ficou, rapaziada. Ficou muito bonito. Nossa senhora. E agora, como vocês sabem, como sempre, vamos dar uma voltinha aí. Vamos comprar uma carguinha aí, porque é a primeira vez eu dirigindo uma carreta nesse jogo. Nossa senhora, rapaziada. É minha primeira vez aí. Primeira, mano. Tá doido? Eu vou pegar uma carga bem longa, viu? Cadê? Isso aqui tá com gasolina, né? Porque o 1620 não tá com gasolina, não. Rapaziada, um breve anúncio aqui. Já volto com vocês. Prontinho, rapaziada. O anúncio saiu, velho. Cê tá doido? Estamos aí com o nosso caminhãozinho novo. Chama, parceiro. E daí pela primeira vez. Vou até sair do caminhão pra ver como é que ele é. E olha como é que tá nosso Iveco. Nossa senhora, mano. Tá no caminhão? Quer ver como é que interna? Nossa senhora, que interna bonita, rapaziada. Primeira vez eu dirigindo uma carreta, velho. Nossa senhora. Ó, vamos lá pra transportador. Ui, cuidado. Frito tá rebaixando. Vou fazer uma vida real desse vídeo, né, rapaziada? Vida de caminhoneiro, você tá doido. Coloquei também esse filmezinho pra ficar escuro. Acho que, rapaziada, se botasse isso filme mais, já sabe, né? Colocar aqueles isso filme lá, mano. Isso filme bem escuro, acho que não vai dar pra ver nada. Não ia dar pra ver nada, rapaziada. Não dá pra ver nada. Estamos aqui na... Oxi! Tô ficando maluco, velho. Cadê? Olha no GPS. Isso aí. Meu Deus! Ai, mano, tem que ser esses caminhões mesmo. Tem que ir na contramão de ré. Tá doido, homem. Aí. Eu vou lá pra trás. Vamos para a primeira pessoa mesmo. Não tem perigo de bater, né? Eu já bati aí umas 500 vezes.
Tantas não, rapaziada. Sai de mim! Ui! Quase, rapaz. Vamos pegar uma carga aqui. E vamos pegar aqui a mais cara, que é aqui em Pinda, mano. E é pra engatar. Cadê? Nossa senhora, rapaziada. Tem que sair daqui agora pra engatar. Será que dá pra subir o eixo traseiro do caminhão? Se desce, rapaziada. Eita, rapaziada, a frita tá rebaixada aqui só o canto. Ui, mano. Rapaziada, a frita tá muito baixa, né? Calma aí, Silk. Cuidado. O caminhão não quer nem engatar, velho. Será que foi um problema que deu lá na oficina, mano? Agora eu vou ter que subir o caminhão, rapaziada. Subir a traseira. Agora eu vou ter que subir a traseira, rapaziada. Mas como que eu vou fazer? Vou ter que voltar lá no menu, rapaziada. Nossa senhora, velho. Você tá zoando com a minha cara, mano. Você tá zoando. Pra que fui inventado de mexer na traseira do caminhão? Meu Deus do céu. Esse aí é eu mesmo, rapaziada. Tá aí, doido. Olha esses caninhos na foto, tá doido. Oficina. Imagem e suspensão. Ah, velho. Vou resetar aqui, ó. Eita, vou ter que gastar mais dinheiro ainda. Oh, meu Deus do céu. Vamos voltar lá, rapaziada. E vamos ver se vai engatar de novo. Se não for, eu vou ficar com uma raiva da gota aqui, velho. Uma hora tem que engatar, rapaziada. Vai demorar um bom tempo aí, só pra nós fechar o vídeo. Se o vídeo tiver muito longo, rapaziada, aí nós... Vamos sempre apagar